Eu sou a Fernanda Reis, eu sou graduada em História pela UFMS, eu tenho mestrado em História também pela Universidade Federal da Grande Dourados e atualmente eu estou desenvolvendo a minha tese de doutorado também pela UFGD. Meu campo de pesquisa é História das Mulheres, eu trabalho então com a Lídia Baiz, eu analiso a vida e a obra dela como uma artista, né? É importante aqui no Estado, que tem uma história de vida assim, muito significativa para o que era o Estado na época em que ela viveu. E o meu livro é fruto da minha pesquisa de mestrado, onde eu procurei, nesse primeiro momento, analisar o processo de modernidade, né, da cidade de Campo Grande através da vida e obra da Lídia Baiz. Eu percebi durante a pesquisa de mestrado que aqui na história dela, na história da família Baiz, havia uma história muito forte de um processo de silenciamento feminino, de um processo, né, de uma sociedade patriarcal, conservadora, que pesou muito sobre ela enquanto mulher, que queria ser artista dentro de um contexto conservador. E ela foi carregando ao longo dessa trajetória, né, uma imagem de uma pessoa, de uma mulher louca, né, de uma mulher desequilibrada, por conta das experimentações artísticas que ela foi fazendo durante a vida. Então, na tese de doutorado, eu estou trabalhando os limites entre a loucura e a transgressão na produção artística feminina. Nós estamos falando de uma mulher, no início do século XX, que muito além da questão artística, mas a própria postura dela enquanto uma mulher de uma família rica, de uma família burguesa, de uma família branca, de um Estado conservador, criou mecanismos de resistência, criou mecanismos de fuga de determinados padrões que eram impostos às mulheres na época. Toda essa trajetória que ela teve de internações, da tentativa de se tornar uma grande artista e não conseguir justamente por ser mulher, a gente começa a entender que ela também dialoga com a história de outras mulheres, né? E de nós mesmas. Então há uma identificação minha, enquanto mulher e pesquisadora, em relação à história de vida dela. Ela mesma falava que Campo Grande não merecia ela, né? Porque ela se entendia como uma pessoa muito à frente, né? Desse lugar, né? Dessas pessoas. Por exemplo, quando ela foge sozinha para o Rio de Janeiro, né? Ela sai sem dinheiro, pula a janela, né? A empregada ajuda ela nessa fuga. E uma atitude bastante corajosa, bastante transgressora para uma mulher da década de 20, né? Final da década de 20, início da década de 30. E nesse processo todo, ela consegue fazer uma exposição no Rio de Janeiro, uma exposição individual na Policlínica, no Rio de Janeiro. O que, naquele momento, né, se a gente for considerar o movimento artístico da época, né, o modernismo que estava em auge, que já com grandes nomes consolidados lá no Rio e São Paulo, que são os grandes centros, né, ela conseguiu sozinha, né, fazer esse movimento. Então, quer dizer, isso é bastante importante a gente pensar no sentido de entender esse movimento solitário. Ela não faz isso, por exemplo, pensando num coletivo feminino. Não havia isso nessa perspectiva dela, mas era um movimento solitário de emancipação dela mesma, né? O que hoje acaba refletindo um pouco nos estudos de gênero, das mulheres, de pensar esse movimento. Durante a trajetória dela, ela foi internada várias vezes em clínicas psiquiátricas, né? Então, por conta desse comportamento que era considerado inadequado para uma mulher da época, né? Uma mulher rica, branca, né? Então, ela foi interditada em clínicas psiquiátricas e também houve a interdição dos bens materiais, dos bens financeiros dela. E aí, a família propôs que, para interromper essas interdições, tanto as psiquiátricas como as financeiras, ela teria que se casar. E ela aceitou. Ela disse, tudo bem, eu caso. Com o filho do advogado da família, né? Às pressas, foi uma cerimônia assim, em uma semana se ajeitou tudo, não teve uma cerimônia religiosa, casou, foi viajar com ele, 5 dias depois, quando ela retorna da dita lua de mel, ela se separa, porque nesse meio tempo ela conseguiu romper a interdição. Então ela assume os bens dela novamente e abandona o marido, depois de alguns anos, né? Ela vai conseguir oficializar o divórcio.
mas ela usa esses subterfúgios, né? Ela vai criando, ela aceita, ela casa, ela não consolida o casamento, né? Não consuma o casamento, né? E ela carrega esse discurso durante muito tempo. Uma das obras dela, é Virgem com a Cruz, ela traz um pouco dessa história da virgindade dela, né? Que no contexto da história dela tem um sentido muito forte de resistência ao masculino. Não propriamente uma virgindade física, embora ela diga que acabou não consumando o casamento, né? E que voltou do mesmo jeito que foi. Mas essa virgindade que ela tanto defende no discurso e até mesmo na obra de arte é um sentido muito de resistência ao masculino, né? De resistência a um padrão imposto às mulheres que tinham que casar, ter filhos. Com base no que eu já estudei, no que eu já, né, das fontes que eu fui adquirindo ao longo da pesquisa, eu fui entendendo assim, que a partir do momento que ela começa a sair do Brasil, que viaja para a Europa, que foge, que começa a vivenciar outras coisas no Rio de Janeiro, né? Eu acredito que ali ela começa a ter contato com outras vertentes espirituais. Há indícios assim, e fontes que nos mostram que ela frequentou terreiros de Umbanda, de Candomblé, o Espiritismo kardecista. Dessa mistura de elementos de diferentes religiões, de diferentes vertentes espirituais, ela vai construindo as obras de arte. Ela tinha um ritual que consistia em orações, né? Jejuns, longos jejuns, isolamento social, tem a situação de que ela fica enclausurada em casa, em que ela diz que quando ela ficava longos dias nesse processo de jejum, de oração e de isolamento social, ela conseguia atingir o que ela chamava de transe universal, que é então esse estado alterado de consciência. Numa dessas transes universais que ela dizia ter, ela compôs as músicas no piano e ela disse que quando ela compôs essas músicas, ela havia ficado 30 dias em estado alterado de consciência, em transe universal, e que ela tinha sido influenciada por Mozart e Beethoven. Ela teve uma vida muito longa, ela viveu 85 anos. Ela representa para mim, como historiadora, como feminista, como mulher, esse papel, né, das mulheres que romperam padrões. Eu acho que mesmo sendo pesquisadora e onde a gente tem que manter uma certa distância do objeto de pesquisa, eu ainda assim vejo ela como essa figura feminina. Thank you.